E aí, galerinha? Gente, pra quem não tá entendendo nada, né? Estou indo ali pro centro da cidade aqui que eu moro. E quando chegar ali no asfalto, na BR, eu vou explicar pra vocês melhor onde realmente eu estou indo e o que eu estou fazendo. E o tema de hoje. Vamos lá. A raiva dessa máscara, ela é... Essa cordinha dela é pra quem tem orelha muito grande. Tem uma outra lá, e ela pega bem. Dá pra você tirar tranquilo pra beber água e tal. Quase aproximando do PR aqui já. Fala, galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é a Marcia Andrade do canal Loja de Tsunami 2000. Gente, no vídeo de hoje eu estou indo pro centro da minha cidade. Eu vou na lotérica. Eu não sei aí se você é com certeza tá sabendo, porque é uma Covid-19 aí, né? Alastrou pra todo mundo, infelizmente, e não é um assunto que eu quero abordar, muito chato. Isso aí é mais questão do Ministério da Saúde, né? A gente acatar as ordens, olhar bem direitinho, ficar por dentro, isso é muito importante. Tem muita gente que tá achando que é brincadeira, que é zoeira, e nada disso. Revertendo a situação, voltando. O tema é a desgraça. Desculpa aí, gente, eu tô com ódio dessa máscara, vocês nem imaginam a situação. Ó, vou fazer isso aqui. Ela não quer pegar, então fica aí. Pronto. Até a cordinha dela é pequena e minha orelha também. Então, vocês aí devem ter ouvido falar sobre o auxílio emergencial. Acho que é isso. Gente, hoje eu estou indo lá olhar o meu, que eu só tenho cara de rica, tá? Não sou rica, não. Eu vou lá olhar ele e vamos ver, né? Vai dar certo, porque é aqui. Estipulamente falando, eu não vou expor o valor, mas você já sabe aí que são R$ 300. Mas há casos em que tem pessoas que estão conseguindo a mais.
devido à situação dela, né? Aí, dependendo da situação da pessoa, ela acaba ganhando a mais. Tipo, 1.200, né? Aí, nesse caso, lá na hora eu vou... Olha, então, peraí que eu não tô afim de ficar lá forçando bolsa. Vamos olhar a máscara. Que, né? Vou cuidar já. Tendo muita aglomeração. Aqui no normal não enche lá. Lá não é de encher. Até esse negócio da lota, da lata, sei lá, esse negócio de dinheiro, costuma não lotar. Lota na minha cidade vizinha, que é Frei Inocêncio. Ali lota. Ontem mesmo, lá tava lotado. Então, gente, eu vou virar a câmera porque eu tô quase chegando lá. Aí, até onde eu tô vendo, tem algumas pessoas, mas não é muitona não. É porque não tô podendo entrar. Eu vou virar a câmera. Vou mostrar lá. Bora. Ah, gente, aqui praticamente você quase não vê ninguém usando a máscara, não, porque graças a Deus aqui não teve onde esse negócio assim, essa nojeira não. Mas como a gente tá indo pra um lugar que aglomera, tem aglomeração, aí todo cuidado já é. Todo cuidado é bom. Daqui a pouco eu volto, que esse povo da roça não é acostumado com isso não.
máximo 500. Se você não tiver liberado, eu posso. Tudo certinho. Só que teve um porém. Espera aí que eu vou virar a câmera. Teve um porém aí que. Hein, Kevin, faz assim. Pra quem for tirar, no caso, 600, tem que aguardar 8 horas, tá? Então já serve aí pra vocês. Eu vou fazer o possível pra esse vídeo sair hoje umas 10 horas da noite. Então eu vou liberar hoje dois vídeos no canal. Um do meio-dia, que eu nem lembro qual que é, porque eu já deixei vários editados. E esse aqui. Ou então esse aqui amanhã, meio-dia, porque o mês não acabou totalmente ainda. Mas vamos ver. Então é isso aí. É pra você que vai receber o auxílio emergencial, que acho que é isso. É, nem hoje, hoje só exatamente 17 de abril de 2020, né? Nós estamos aqui numa sexta-feira. Então hoje, é, você aí que vai receber. Hoje não, porque hoje vocês não vão ver esse vídeo. Não, eu vou cortar aqui esse vídeo, vou deixar como alerta, pelo menos nas minhas redes sociais. Hoje, 17 de abril de 2020, para quem for receber, é a partir das 8 que tira, de 600. Mas é bobeira minha, porque falta 10 minutos. Aí amanhã, da mesma forma, 18 de abril de 2020, só vai tirar a partir das 8. É, pessoal, voltando aqui pra mim, é o seguinte, como eu ia dizendo, o governo tá dispondo aí desse dinheiro e eu aqui, no caso, eu tive o direito, eu tenho, né? Graças a Deus acabei de pegar. Só que o que acontece? Só dá pra você pegar um valor por causa do horário. Um outro valor é das 8 para lá, tipo 600 reais é para lá. Aí o que que aconteceu? Eu perguntei ao rapaz se teria algum problema eu deixar desse dinheiro lá, né? Aí ele falou: não, seu, como é poupança, não sei o que, não volta, não corre risco nenhum. Aí eu falei: ah, então muito bem, tá muito bem, porque você tá doido, né? Você demora, recebeu a gratificação dessa, pra ainda perder, você tá doido, cara. Então, é, eu não vou dizer já que esse foi o vídeo de hoje, eu não sei o tempo. Pequeno vídeo e eu vou ter que colocar alguma coisa, mas de fato assim, eu tenho em mente vim com o tema do ID Jovem, tá, galera? Porque tem tudo a ver, tá? Então vamos ver, depois eu vou analisar o vídeo e vamos ver se eu vou poder parar com ele aqui ou se eu vou ter que continuar. É nóis. Vai precisar? Não, ah, então tá. Não, obrigada, a tia tá lá? Tá. É meu primo, gente.
dar uma passada na minha tia ali. Só que hoje eu vou demorar. São exatamente 7h46. Aí eu vou lá. Só dar uma palavrinha pra ela. Ainda mais eu com essa dinheirama toda, não pega bem, né? Fica legal, não. Deixa eu só olhar um negócio. Então, pessoal, vou ali rapidamente. Apesar que eu não tô sentindo vontade muito de sair assim. Mas vamos lá. Deixar pra mim lá depois. Tipo, sabe quando você tá pra ir num lugar e não... Aí porque é de manhãzinha assim, aí eu tenho um negócio que eu tenho que fazer também. Eu vou fazer esse negócio lá, aí mais tarde eu venho. Vou mandar mensagem pro meu primo. E eu sou assim, gente, se eu tiver que fazer uma coisa, meu coração começar a querer fechar, eu não vou, porque ele não sabe quem que tá aguardando a gente, né? Às vezes é uma dor de barriga que vai dar. Não sei se na casa do outro. Então vamos lá ver, né, se esse vídeo tiver alcançado pelo menos um tempo, uns 10 minutos, tá de boa. Praticamente sem freio. Tá nisso. Gente, eu vou passar aqui pela rua do Beira, só pra vocês verem o calçamento. Ó, como que ficou. Não. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like.